Brasil. Comprei um bipão, foi quase 13 reais. Eu dou HST, a tua tá que vem atrás. Eu vou te ter lá, rapaz. Tá dando HST demais. Tua mira não soube, rapaz. Tu tá inspirador demais. Agora só dou um Neide. Eu comprei o meu vipão, eu levo de dois em dois e deixo eles tudo no chão. Comprei um T20 e meti bala de ferro. Meus outros tiros, o teu HP vai a zero. Os caras ficam puto, André tem a voz kick. Mas os noob vota zero e eu mato tudo no quick. Miro atrás das paredes, eu não dou mole não. Levo de L11 até de pi. Então, eu sempre tô mirado no meio na casinha. Uma mão vai no mouse e outra vai na coxinha. Certos HS eu mato de varada. Gosto de coxinha, mas prefiro uma empada. Mito que é mito, nunca é pego no TV. 10 anos de CS, injetado no PB. No CF eu sou mito, no mito eu não clico. E pra finalizar, no cup eu pago mico. Eu quase 13 reais. Eu dou HS demais. Mato até que venha. Eu vou te ter lá, rapaz. Tá dando HS demais. Sua mira não sou.